Governador, aqui está a nossa turma. Bem? Leila. Tudo e, bom? Tá. E aí, meu Léo? Bem? Tinha uma parte da nossa equipe, da equipe Somos Nós, que fez um trabalho maravilhoso na campanha nas redes sociais. E agora estamos continuando esse trabalho em prol da candidatura do Sertório 15 e do AS45. Nós queríamos que falasse só um pouquinho para nós sobre a importância da transparência e da utilização das redes sociais. Bom, em primeiro lugar, eu quero aproveitar a oportunidade de agradecer aqueles que fizeram esse trabalho no primeiro turno comigo. E agora, todo mundo junto no segundo turno, eu tenho certeza que nós vamos apoiar aquele sentimento de mudança que tinha no Brasil. Quando as pessoas se relacionam, têm transparência, mostram o desejo de mudar, também transparece na gurizada um outro papel, que é o papel de rebeldia, um pouco de indignação e um pouco de relacionamento que mostra que nem tudo está perdido no Brasil, que nós podemos fazer uma caminhada para construir novos sonhos, que a gurizada tenha ideal, que saiba o que quer construir no futuro. Essa é a caminhada que nós queremos fazer. Então quero agradecer a vocês, primeiro por se juntar, e em segundo por agregar outras pessoas e mostrar para todo mundo que nessa caminhada o apoio, a ajuda de vocês vai ser muito importante e até o dia 26 para mudar o Rio Grande e para mudar o Brasil com o Aécio. Obrigado, Sertório. Brasil tem jeito.